Aqui é o Winston e bem-vindos de volta ao nosso canal! Estamos evoluindo! Mas o nome ainda continua Bill Winston. Sabe por quê? Me fala quantos tem de pesquisa de pai de Bill Winston. Você não tem pesquisa no YouTube, eu tenho. Mas eu terei. Já estamos quase em 700k no meu Insta. Não brinca com ela, esconde, não, gente, que ela se acha sozinha. Quase 700k. Hoje eu bato 700k. Hoje? Hoje. Então corre seguir meu pai, corre me seguir também, arroba Bia Winston. Corre seguir minha mãe também, arroba mãe da Bia Winston. É tudo Bia Winston nessa família. E vamos lá, então. Então já decidimos, você vai com a Max. Marques! A minha mãe vai com a Inter. E eu vou com a Bia Box. Decidimos, e a Pocket? Não. Eles decidiram. A Pocket é minha. Não, mas... Posso abrir já? Tá, eu deixo não, você calma. Com a Pocket. Eu vou primeiro, mãe? Eu vou com a Max. Eu vou com a Bia Box e a Pocket, que eu não sou obrigada. Vamos primeiro com a Pocket? Viu? Só um detalhe. Nós estamos fazendo um box com elas tudo aqui atrás da gente? Sim! É verdade! Caraca. Que chique! Que chique! Estamos fazendo um box com elas. É, gente. Temos aqui um paredão de 4 fileiras de caixa. Tem caixa. Tem caixa. Que não serei eu que vou descer as caixas, porque estou indo para Curitiba. Na verdade, já estou em Curitiba, né? Quem então, vai descer essas caixas? Vocês. Vamos abrir, então? Vamos aí. Então vamos Posso lá. Primeiro? Se você gosta de papelaria online, corre inscrever-se aqui embaixo para mais conteúdo de papelaria por aqui. Também deixar muito seu like. Já corre curtir aqui embaixo, porque essa caixa merece o teu like. Então, e ativa o sininho, porque aí ele te sininho. Avisa quando tiver vídeo novo no canal. Exatamente. E vamos lá, vamos começar com a Pocket? Vai na Pocket. Pocket. Vamos lá. Gente, já começo pedindo desculpa pra vocês, porque se eu ia deixar a caixa normal bufando, ó, essa caixa que tá bufando, ela não tá nem fechando direito, que é a Max, óbvio que eu ia fazer a mesma coisa que a Pocket. A Pocket não fechou. A Pocket não fechou. Aí eu tive que dar um improviso aqui e coloquei um adesivo. É só tirar com cuidado, ó, que não estraga a caixa. Essa é a Pocket fundo do mar. Essa é a Pocket fundo do mar, ó. É só tirar com cuidado. Eu vou deixar assim. Então, é, pra fechar né? depois. Então vamos lá para a nossa Pocket. Lembrando que a Pocket é o novo lançamento do Clube da Bia, que ela sai por apenas R$29,90. E você tem todos os benefícios do clube, como frete grátis em toda a nossa papelaria, Close Friends, tem 10% de desconto na lojinha por apenas R$29,90 e você ainda ganha essa sacolinha maravilhosa. Nossa, arrasei no briefing, hein? Arrasei. Foi daqui de dentro, nem tinha pensado nisso ainda. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, eu tô muito ansiosa, eu quero muito essa Pocket pra mim. Vamos lá. E aqui temos são 5 itens aqui dentro. Então, os dois primeiros itens são nada mais nada menos que um marcador metalizado da BRW. Tá focando a menina, não sei o que eu tô focando, mas tudo bem. Ele é o marcador de uma canetinha sim. Temos o kit completo na lojinha, vou deixar o link da lojinha aqui embaixo. E ele é metalizado. Todo mundo, uau! Uau. Isso. Eu vou deixar o item mais top por último. Temos também... Eu falei que essa caixa iriam com 5 itens, mas se a gente fosse contar unitários, seriam 15. Por quê? 15 itens aí dentro dessa caixinha? Por quê? Caraca! Olha temos um kit de lápis de cor da Cis, pastelzinho com os tons da Bia Box. Vocês vão perceber que essas caixas elas estão numa paleta. Sim, temos uma paleta especial para essa caixa, que era em tons corais, azuis, então... Elas se conversam? Aqui. Elas se conversam totalmente. Ah, eu quero escutar o que a minha caixa vai falar hoje. Vamos eu lá. Tô apreensivo. E temos aqui o item mais pop do mundo. Sabe qual que é esse item? Aquele que você amou. É? É, ó. Ai, que lindo. Você vai mostrar já? Claro, porque ele conversa totalmente com esse item. Ah, não, quero escutar ela conversando. Essa aí vai ser legal. Oi, senhores lápis, tudo bem? Olha, nossa, sério, senhores. Eu tô falando isso? Que vergonha. Esse aqui é seu papel, você que passa esse mico, não eu. Oi, lápis de cor, tudo bem com vocês? Oi, senhor baleia. É baleia, né? É uma baleia. Oi, senhor baleia, tudo bem? E aí? Uau, vocês estão coloridos hoje, hein? Ó, oh, que legal, hein? Gostei de vocês, hein? Puxa vida, vou voltar pra água. Nossa, ela ia morrer fora d'água. É verdade. Coitada da baleia. Então essa daqui é a nossa Bia Pocket, gente. Olha isso que lindinho. Por apenas R$29,90 e você ainda ganha frete grátis na lojinha. Olha a baleinha. Ai, coisa mais fofa. Ela é minha. É a minha baleinha. Tá bom. Vamos lá? Vamos pra lá. Minha caixa? Abre a sua caixa aí. Ah, agora todo mundo tem selinho, tá? Porque a gente achou que seu selinho já tá abrindo. A Max é, nunca tá dá. Bufando. Vamos lá. A minha mãe vai amar o item diferente que vai na Inter dela. Você vai... É
pra rasgar, mãe. É pra rasgar, claro. É pra aqui pra experiência completa, entendeu? Vamos lá para a beer box normal. Ah, o que, que é isso? O que é isso? O que é isso? O mapa do tesouro. Nossa. Vamos lá para o nosso mapa do tesouro. Vamos lá, então, para a nossa experiência. Ó, vou ler o passo a passo aqui. Tem um passo a passo de todos os itens aqui. Retire a água de cima dos seus produtos. Vamos tirar a água. Uau! Vamos tirar a água de cima dos nossos produtos. Parece que temos ferramentas que serão muito úteis. Retire todas as canetas e brush pens. Vou tirar todas as canetas e brush pens. Então aqui nós já temos os primeiros itens, que é Brush Pen Faber-Castell. Brush Pen Faber-Castell. Temos Spiro Clean também, tudo na mesma vibe aqui. E também temos uma Stabilo. Temos aqui. Vamos para o próximo passo. Você viu uma sereia presa aqui? Solte ela! Nós temos uma wash tape de sereia. Vamos soltar a nossa wash tape. Na verdade, nossa sereia, né? Será que o tesouro está dentro do bloco adesivo? Abra o bloco adesivo. Vamos abrir esse bloquinho adesivo. Como assim, gente? Nós temos um bloco adesivo aqui dentro. Vamos ver. Olha isso! Que lindo! Temos uma cartela? Só uma cartela? Será mesmo? Não. Temos essa cartela para se organizar. Temos essa cartela de marca-textos, temos essa cartela de letterings, né, umas frasezinhas, e temos uma cartela de post-it maravilhoso pra você usar. E o mais legal é que, gente, já vou contar aqui agora pra vocês. A partir da BB9, todos os adesivos vão nesse estilo aqui pra você completar a sua cartelinha e você vai colocando seus adesivos aqui pra eles ficarem todos organizadinhos do lado daí. Então a gente vai completar as nossas cartelas. Esse daqui, ele tá disponível lá na lojinha. O link vai estar aqui embaixo também na descrição. Vamos continuar. Será que o tesouro está dentro do bloco? Tá, acho que não, mas será muito útil para nos organizarmos nas nossas aventuras. O post-it parece servir mais para organizar do que para achar um tesouro. Então retira ele. Temos aqui também, achamos um pergaminho de como aprender lettering, gente! Não. Sim, agora nós temos uma apostila para aprender lettering. Olha isso aqui, coisa mais linda, gente. Não. Muita gente tem dificuldade para fazer lettering, até me fala que às vezes não usa brush pen porque não sabe usar. Então agora nós temos uma apostila de lettering. Aqui tá explicando, temos aqui exercícios. Temos aqui as letras, eu fiz tudo à mão pra vocês, então é a letra que eu uso. Temos aqui letras, temos aqui uma página em branco pra você treinar as suas letras, temos aqui uma página com um pouquinho menor pra você treinar um lettering menor, temos aqui esse lettering que eu que fiz, se você cansar, aprenda a descansar e não a desistir, e temos esse daqui, Mar Calmo Nunca Fez Boa Sereia, e temos mais uma página em branco pra você treinar o seu lettering. Sim, gente, é uma apostila de lettering. E aqui nós temos... Acho que não tem mais nada aqui, mas e o nosso tesouro? Retire a água. Vamos tirar toda a água daqui de dentro, então. Joguei. Parece que uma bolha de ar ficou presa dentro da caixa. Como assim, gente? Tem uma bolha de ar aqui dentro. Vamos abrir a bolha de ar. E o que, que tem dentro da nossa bolha de ar? Vamos ver o que, que tem aqui dentro. Meu Deus, o que será que tem aqui dentro da nossa bolha de ar? Ai, meu Deus, tem uma borrachinha de fundo do mar e tem alguma coisa escrita aqui. Vamos ver? Será que eu falo? Isso aqui é um spoiler. Falo? Todos os assinantes da BB9 ganharam 20% de desconto nos ovos de Páscoa. Sim, gente, eles ganharam. Esse cupom aqui é válido só pra quem assinou a Bia Box, então por meio do e-mail deles, eles utilizam. Então, infelizmente, quem não assinou a Bia Box não vai conseguir usar esse cupom. É só pra quem tá cadastrado nesse e-mail e eles ganharam 20% de desconto nos nossos ovos de Páscoa. O link para os ovos de Páscoa vai estar aqui embaixo pra vocês. Corre garantir, porque é uma edição super limitada e super diferente de tudo que vocês já viram. E eles ganharam 20% de desconto nessa belezinha. Gente, então essa daqui é a Bia Box. Vamos contar? E o 12º passo, achamos o tesouro. Vamos contar quantos itens vieram nessa Bia Box, então. Essa bolinha dá pra você fazer um monte de coisa. Tipo, dá pra colocar um fiozinho aqui, pendurar, pra colocar um monte de coisa. Então vamos contar. Um, tirar isso daqui, cupomzinho. Um,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, 11, mas eu vou contar. 12. 12, 13, 14, 15, 16, 17 itens. Eu vou contar uma cartela por vez, porque a gente, como meu pai disse, a gente não podia mandar todas essas cartelas jogadas. Então, por isso que a gente compilou aqui. Mas são, quantos eu falei? 17? 17 itens na Bia Box normal. Maravilhoso, gente. Maravilhoso. Comentem aqui o que vocês acharam. E agora, bora abrir as outras Bia Box. Então vamos lá, mãe, abrir a Bia Box Inter. Como é que rasga? Tudo mesmo? Ah, é? Não. Sem dó, mãe. Sem dó. Tem que ter a experiência, entendeu? Tem que ter. Dó, gente. E lembrando que você abriu o cadeado do nosso baú do tesouro. Com a chave que estava... Com a chave, né? Que estava aqui, ó. A chave. A chave veio aqui, ó. Ó, oh, que chique. Chique, né? Mínimos detalhes pensados. Pronto? Vamos lá. Bora. Uau. Ó, você vai fazer o passo a passo? Não, passo, você já passo? Fez, então, né? Então tá bom. Então vamos. A Beatriz já fez, você já então sabe. Mostra vai. A diferença. Água. Uau. Tem mais coisas. Tem mais coisa aí. Vamos ver. Deixa eu ver se tem... Acho que tem brush pen a mais. Tem. Tenho. Que? Como é que você faz isso? Tá focando a menina assim falar, senão não faz o efeito. Assim, não, melhor é você cá, né, falar, mãe? Né? Melhor você falar, né? Tá focando, meninas. Aqui veio uma caneta a mais, brush pen. Então veio uma caneta a mais. O que mais, mãe? Que mais que você está vendo de diferente? Isso aqui já tem. Aqui, uau. Um marca-texto. Um marca-texto, uma pé de glitter. Maravilhoso. Tem um negócio. Temos legal. Temos também. A sereia. Uma wash tape da sereia. Tem post-it. Tirar a água aqui. Tira a água daí de dentro. Nossa. O bloquinho adesivo. Olha. Uma tesoura. Tá de boa cabeça. Ah, uma tesoura, gente. Essa tesoura, ela é a tesoura blue. Ela é azul. Ela é maravilhosa, gente. Ela é linda. Ela é lindíssima. E... Temos também o pergaminho, que é a apostila de lettering. Maravilhosa. Ali. Já. E a tchan, bolha tchan, de ar. E a bolinha de ar. O tesouro. Quer abrir? Abre o tesouro. Ai, gente. Olha. Mais linda. Jogar água aqui. Jogar água aqui. Olha o tesouro. Uma borrachinha. Ai, que bonitinha. Tchutchuca. Pequenininha. Muito fofa. E também tem o cupom de desconto. Cupom de desconto. Muito bom. Para quem assinou a Bia Box 9. Maravilhosa. Muito lindo. Então, muito a bem. Diferença... Foi que veio uma tesoura, essa tesoura aqui, só a tesoura já vale a diferença. E nós colocamos mais uma brush pen e mais um marca-texto. Maravilhoso. Vamos abrir a caixa? Abrindo, atenção. Vamos ver. Essa experiência, ela é diferente da Bia Box normal e da Inter. É uma nova experiência. Nós somos marcas. Vai lá. Vamos tirar a água. Mas tem que ler o passo a passo. Você Calma, leu? Eu li, ó. Retire a água de cima de seus produtos. Tá. Então tá. Dois. Dois. Parece que tem um pergaminho de como aprender lettering por aqui. Uma apostila para aprender lettering? Vamos aí. Temos também ferramentas para nos ajudar quando formos fazer lettering. Retire o marca-texto. Não, você pulou uma. Se você viu uma sereia presa aqui. Ai, caramba. Eu vi um monte de sereia aqui. Tem um monte de sereia. Temos aqui o kit completo de wash tape da BRW. Sereia. Temos também ferramentas que nos ajudam, porque, para nos ajudar quando formos fazer lettering. Retire o marca-texto e as canetas. Nossa! Canetas, marca-texto da Mapet. Ué, cadê a brush pen? Calma. Não, não é cadê a brush pen, é pra seguir o passo a passo. Já tô procurando a brush pen. Ainda bem que eu fizesse. Será que o tesouro está dentro do bloco adesivo? Abre o bloco será? Adesivo. Vamos ver. Acho que não, hein? Acho que não, mas será muito, muito útil para nos organizarmos. Muito bom. Será que precisaremos de uma tesoura para isso? Será que a gente vai precisar da tesoura? Eu tenho uma tesoura. Nossa, filha, que chique, hein? Chique, né? Caraca, é anodizada em azul. Ela é linda, ela é maravilhosa. Show. Achamos nossa ferramenta principal, a brush pen. Será muito útil no nosso pergaminho. Oh! Oh! Uau! Caraca! Oh, mostra o vídeo ali!
Ó, mostra pra eles ali. Ó, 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 nós estamos marcados. Ó, nós, ó, nós. Gente, tem um kit completo de Brush Pen Faber Castell pra vocês usarem no kitzinho de lettering. O post-it parece mais servir para organizar do que achar um tesouro. Retire ele. O post-it não é pra... Vocês têm, não tem problema. Peça ajuda para o crush. Quem é crush? Crush é a tartaruga do Nemo. E veja se ele sabe onde está o tesouro. Retire o porta-lápis do crush. Da New Pen. Vocês têm aí? Eu tenho aqui. Parece que uma bolha de ar ficou presa dentro da caixa. Dentro do porta-lápis. Tem uma bolha de ar aqui. Crush, fica aqui, crush. Vocês têm crush aí? Você tem crush aí? Eu tenho aqui. Bolha de ar. Uau! Olha isso! E tem duas borrachinhas. Ai, que bonitinha, gente. Você tem duas borrachinhas? Mas também dá isso aqui. E tem um cupom de desconto. Uhul! Top, né? Vamos ver quantos itens tem na Max? Vamos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 itens na Bia Box Max. É nós na fita! E aí, vocês me perguntam, Bia, mas a Bia Pocket conversou com a Bia Box, fundo do mar? Se conversou, claro, vai lembrar. Vamos lá. Vem cá, turma, vamos conversar. Com vocês eu converso. Olha aqui, gente. O lápis de cor, que assim, um lápis de cor pra fazer lettering, ele é perfeito. Ele faz super sentido. Por exemplo, aqui ó, pra você pintar essa parte aqui de dentro, você pode fazer um lettering com lápis de cor. Então faz total sentido você usar o lápis de cor. E vocês estão vendo que as cores... Obviamente, com o apontador pra você apontar. Vocês aí da marca, deixa a gente fazer parte da turma. E um marcador permanente, que também é pra você usar no seu lettering aqui, grifando, marcando as suas coisas do lado daí. Chique. E daí, quando você pega e coloca tudo aqui dentro, ó. Vocês estão vendo que tudo se conversa? Sim, eu também quero fazer parte. Joga ele aqui. Nossa senhora, tadinho. O pai só tem um desse. Pulamos na água. E pronto. Pega uma toalha lá pra eu enxugar a mão aqui, que tá tudo molhado. Bom, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado da Bia Box 9 Fundo do Mar. Está à venda. Legal, tá? A Inter... Não, a tesoura que foi na Inter. Muitas pessoas falaram pra mim, Bia, quero migrar da Bia Box normal pra Inter. Eu falei assim, gente, vocês não vão se arrepender, porque o item que tá indo na Inter é a tesoura, gente. Esse item show, é fantástico. Legal. É, não tenho o que falar desse item, ele é sensacional. Já tem na lojinha? Na verdade, esgotou. Esgotou? Tem outros modelos. Não, eu vou pedir mais. Hoje eu vou pedir mais, então provavelmente tenha. Tenha na lojinha sim, gente, porque essa tesoura esgotou. Tanto é que não tem mais a caixa, porque a caixa está esgotada. Muito bom. E espero muito que vocês tenham gostado da Bia Box 9 Fundo do Mar, feita com muito carinho. Nosso pra vocês. E agora está à venda a Bia Box 10, edição holográfica. Sim, gente, também pode é legal, esperar. Era. Mas que eu falei. A caixa tá... Show. Sensacional, não tem nem o que falar. Show. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você quer fazer parte do Clube da Bia, corre no link aqui embaixo na descrição. clubedabia.com.br pra fazer parte do Clube da Bia. E espero muito ter gostado do vídeo de hoje. Se você chegou até aqui, comenta a hashtag Clube da Bia pra saber que você veio até o finalzinho do vídeo. E até a próxima. Tchau! Tchau.